3, 2, 1. Laroyê, galera! Laroyê, olha quinta-feira, chuvosa. Sem leite condensado. Sem pizza. Sem pizza. Sem chiclete. Então, sem chiclete. Sem chiclete. A nós aqui de novo. Pessoal, sejam muito bem-vindos. Muito boa noite, muito meus queridos, minhas queridas. Resenha de preto no ar. Sem leite condensado. Hoje vamos falar do ativismo social. Vamos falar da importância que tem da mulher na política. Vamos falar do quanto a questão do preconceito é inerente a todos que têm algum tipo de problema dentro de casa. Não deixa de ser um problema. Quando os outros te tratam com preconceito. E a palavra já prediz, né? Preconceito. As pessoas não têm esse julgamento na frente. Então vamos falar com essa ativista social que foi uma das mulheres mais votadas na eleição passada para a vereança de Blumenau. E eu já abro sempre a conversa falando o seguinte, Simone Gadotti. Muito obrigado por ter aceitado o nosso convite no Resenha de Preto aqui no Infã Blumenau. E já começo perguntando quem é a Simone? A Simone é uma eterna inconformada. Eu sempre estou querendo mais, estou sempre buscando mais. Eu acho que a gente não pode ficar aqui nessa terra só de passagem, a gente tem que deixar uma marca, né? E a Simone acabou virando mãe de dois autistas e isso acabou desencadeando uma nova Simone. Eu acabei percebendo a importância que tem a gente falar do diferente, a gente falar sobre as nossas dificuldades, porque a dificuldade que eu tenho, geralmente alguma outra mãe tem, então as minhas experiências acabam ajudando outras mães, e isso tudo acabou me motivando a virar uma ativista, né? Eu nunca imaginei que eu seria uma ativista, era algo que a gente não imagina, né? A deficiência do meu filho não foi uma coisa programada, né? Não foi uma coisa que nunca é, né? Então não era uma coisa que eu saberia como lidar se eu não tivesse acontecido. Então a Simone é uma pessoa que. Cara, a Simone descobriu que pode ajudar, que pode fazer alguma diferença, e a Simone está lutando para isso. Essa é a Simone. Simone de Blumenau? Simone de Blumenau? Simone de Blumenau, nascida e criada na Itupava Central. Sou da terrinha aqui. Tá. Muito boa noite ao Jean. Ele falou que o áudio tá ruim. Ah, é o meu, será? Melhorou, Parou agora, André. Sem eco na conversa. O André as estrelas foi meu marido. Boa noite, Simone, como é que foi a mulher participar das eleições do ano passado? Então, eu já tinha sido candidata em 2016 a primeira vez, né? Já tinha sido uma experiência riquíssima. Mas ano passado tomou outras proporções, né? Opa, tá dando microfone aqui. Será que é o meu ou o teu? Eu vou pegar um fone, o André vai pegar um fone de ouvido aqui para ver se melhora. Tem boi na linha. Tem boi na linha, né? Deixa eu ver. Parou? Deixa eu ver aqui, eu vou pegar um fone de ouvido para ver se melhora. Melhorou, gente? Você tá no mute, seu? Agora eu liguei de novo, vamos ver se vai funcionar agora.
Boa noite, Fabiana. Agora deu, será? Tá dando eco ainda. Ainda? Deixa eu baixar um pouquinho. Não, acho que não, dá uma baixada, talvez. Isso. O programa ao vivo é isso. É isso, gente. E agora? Você está me ouvindo melhor? Vamos lá. Melhorou? Vamos lá. Então. Vamos fazendo, né? Qualquer coisa a gente faz mímica aqui, a gente dá um jeito. Ano passado foi assim, uma experiência extraordinária, né? Foi uma eleição bem diferente, né? Não teve muito corpo a corpo. A pandemia veio e dificultou bastante a nossa campanha. Mas eu acho que foi riquíssima. Eu posso te dizer assim, que eu consegui conquistar o apoio de pessoas maravilhosas. Assim. A gente sempre fala que a mulher ela se envolve pouco na política, né? Tanto que, apesar da gente ser a maioria das eleitoras, a gente só teve 2 mulheres eleitas, né? E com tanto de eleitora, a gente podia ter 4, 5 eleitas, né? E eu sempre falo assim que é difícil porque mulher não vota em mulher. Mas eu tive a sorte de ter o apoio de mulheres maravilhosas, eu não posso reclamar. Também consegui o apoio de muitos homens legais, muita gente do próprio partido me apoiou, assim, alguns filiados que... eu nunca imaginei, né, que eu ia conseguir... Eu entrei no partido só em fevereiro, então eu tinha recém-chego e eu tenho uma bandeira um pouquinho diferente, e ainda assim eu consegui alguns apoios dentro do próprio partido, que foi muito bacana. Eu acho que faz a diferença, né, quando a gente... Mesmo falando uma língua tão diferente em alguns momentos, eu acho que foi bem importante. E é aquela coisa, eu acho que a gente tem que falar de inclusão em todas as esferas, a gente tem que estar presente, né? Principalmente nós mulheres que temos filhos com deficiência ou que lutamos por uma bandeira, uma causa, a gente não pode se limitar à direita, à esquerda, né? Enfim, eu acho que a gente tem que focar no que é certo, né? E eu sempre digo que direita e esquerda são 2 caminhos, mas se você seguir eles direitinho e fizer a coisa certa, você vai chegar num bom lugar. É só a gente não desviar do caminho em si, né? Acho que a gente tem que fazer a coisa certa, onde a gente estiver. Se a gente estiver na esquerda, faz a coisa certa na esquerda. Se estiver na direita, faz a coisa certa na direita. E aí a gente não teria tanto problema, né? Porque, assim, pessoas ruins e pessoas boas a gente vai encontrar em qualquer lugar, né? Então, foi muito bacana. Eu fiquei... Lógico que eu fiquei triste de não ter entrado. Quem é que não ficaria, né? A gente se prepara. Eu passei tirei um ano sabático, né? Dedicado totalmente à campanha. Então... Claro que dá aquela frustração, dá aquele desânimo, aquela vontade de largar tudo, mas dura uma semana, né? Na outra semana eu já estava planejando a próxima campanha, né? Então, não dá muito tempo de chorar. Tem duas coisas importantes a ser ditas, né? Ninguém perde eleição. Do meu ponto de vista, quando você entra numa eleição... A cadeira, se você ganha ou não, é só um bônus. É o caminho que conta, né? Porque a eleição é um momento que todos estão abertos a ouvir tudo que tem que ser dito. Então, às vezes, a gente se preocupa muito com o voto propriamente dito para nos levar até a Câmara. Justamente. Mas a eleição propriamente dita, se você pensar que você conseguiu levar a sua mensagem para outras pessoas... Mesmo aquelas que não votaram em você, já fez o seu trabalho como um sujeito político na sociedade. Justamente, eu também acho assim, lógico, dá frustração porque tu quer. Ninguém entra numa eleição para não ganhar, né? A gente entra, e assim, eu sempre digo assim, não pensem que a minha candidatura foi laranja, porque não foi, não. Eu queria ganhar mesmo, eu fui com sangue nos olhos. Alguns outros candidatos do partido um dia falaram, pô, a gente vai falar com alguém, já tô com a Simone, que eu tava roubando os apoios de todo mundo. Mas é porque eu fui com sede de ganhar e eu quero, eu gosto, né? Eu estudei para isso, fui atrás, me formei, e agora já vou começar a pós, acho que mês que vem eu começo a pós, não quero parar, né? Tem que continuar, né? Então, eu acho que assim, é como você falou, é o caminho que a gente vai fazendo. Para te ter ideia, tem um menino que me apoiou durante a campanha, que de tanto eu falar de ativismo, de autismo, de inclusão, ele foi fazer uma pós, de psicopedagogia, se eu não me engano, Nicolas, me perdoa se eu errei o curso, mas ele foi fazer uma pós, e aí tem uma cadeira lá que fala só de autismo, você não tem noção, né, eu recebi o print, comecei a chorar, falei, gente, que legal,
sabe? Tu conseguir tocar as pessoas a esse ponto, sabe? Da pessoa estudar aquilo que você tanto falava. Então é como você falou, assim, ah, eu não me elegi, mas eu ganhei. Ah, ganhei. Ganhei muito. Então Sim, é sim, muito bom. sim. Eu acho que a gente tinha que. Eu acho que a gente tinha que servir para motivar mais mulheres a entrar na política, sabe? Ah, eu fico decepcionada quando eu vejo assim que meninas não se interessam por política. É, eu estava um dia lá no Garcia, não, já era Progresso, lá na Casa Manes, e a Paulinha tem 13 anos, e a Paula falou: ah, ano que vem eu vou me inscrever para ser vereadora Mirim, que eu quero ser a vereadora Mirim também por causa da Simone. Falei, gente, que legal! Olha só que bacana, você está. Sabe, de chegar em algum lugar e ver uma menina de 13 anos que quer entrar para política, sabe? Então a gente precisa fazer mais isso. Acho que talvez o nosso papel nem sempre seja ganhar a eleição, né? Mas é motivar essas pessoas, dar voz, né, essas pessoas e É, para a causa, né? em tempos em que a política foi tão demonizada, foi tão descriminalizada, foi tão criminalizada, é importante as pessoas as que pessoas fazem que a boa fazem a boa política política não se não se esconderem, esconderem, né? Se né? Se colocarem de colocarem uma forma de mais uma forma mais ativa. ativa, É, isso que tu isso falou, que tu realmente, falou quando a realmente, pessoa quando a entra pessoa numa campanha entra numa campanha eleitoral, eleitoral, é óbvio é que você óbvio quer que ser você eleito, quer ser ter a eleito, cadeira ter que a você está cadeira que você está disputando. disputando. Mas a Mas a essência das essência das campanhas campanhas eleitorais tem eleitorais que ser a tem que ser política. a política. A boa A boa política, a política, a política da política da conversa, a conversa, política da a troca política de da troca ideias, de da ideias, da divergência, se for o divergência, se for o caso, caso. né? Ontem, né? Então, Então, é muito é muito importante isso. Então, importante por isso isso. que eu já Então, por isso que eu agradeço já aqui todo agradeço mundo aqui que está todo mundo entrando que está entrando na na resenha, como resenha, como Jean, que eu já falei Jean, boa que eu já falei boa noite, a noite, Fabiana, a a Maninha que está ali no Maninha que está ar, a ali no doutora ar, a doutora Bárbara, Bárbara, minha minha parceira eterna parceira de eterna Conselho de da Conselho da Comunidade, Comunidade, Halenore. Me desculpe se eu falei se eu errado, mas falei agora errado, me disseram, então tá Hanelore, bom, é a então minha tá bom. sogra, dona Oi, Rani. sogra, Oi, sogra sogra, dela. sogra dela. O Carlos O Carlos Sansão, boa Sansão, noite. É boa sempre um noite. É prazer sempre um ouvir a prazer Simone ouvir a Simone Gadotti. Gadotti. Ah, beijo, Ronei, Carlinhos. meu Ronei, meu querido. querido. 1-0 pro 1-0 pro Grêmio, Ronei. Grêmio, Ronei. 1-0 pro 1-0 Grêmio. pro Grêmio. Salve o Essa hora que a Grêmio. live cai. E E 2-0 pro 2-0 pro Bahia, dando no Bahia, dando no Corinthians. Então Corinthians. tá tudo Então tá certo tudo hoje. certo Olha, ó, hoje. um Ó. brinde Um ao brinde Grêmio. ao Grêmio. Obrigado, Grêmio. Obrigado, Grêmio. E Sacanagem, eu tenho que Simone, ouvir isso ao vivo. Me diz o Me seguinte, diz o como é seguinte, que como você é que enfrenta o você dia a enfrenta o dia? dia a Porque dia? assim, quando a Porque gente assim, fala quando de a gente discussão fala de discussão étnica-racial, étnica-racial, não tem como eu não tem tirar o como eu macacão tirar o de preto, macacão de deixar preto, em casa e deixar em sair como casa e sair branco. como Eu branco. sou preto Não, eu sou 24 preto horas por 24 dia. horas por dia. Você é uma mulher Você é uma branca, mulher branca, né? né? Não enfrenta Não todos os enfrenta todos os dilemas das dilemas questões das questões étnicas-raciais. étnicas-raciais. Por outro Por lado, é outro mãe de lado, é mãe de duas duas crianças com crianças com deficiência, como deficiência, você como mesmo você mesmo me falou ali nos falou ali nos bastidores. bastidores. Como é que é Como isso é no que é dia a isso no dia? dia a Como é dia? que se Também dá não dá esse para tirar, trabalho? também não dá para tirar, tá? Esse macacão de mãe não dá para tirar. É, uma coisa que eu acho que é bem importante a gente falar é da importância de não romantizar a maternidade e principalmente não romantizar a maternidade atípica, né? Porque as pessoas têm muito de chegar e dizer uma frase que eles acham que nos consola, eles dizem assim: você foi escolhida por Deus. A gente ouve isso direto, que a gente foi escolhida por Deus. Não, a gente não foi escolhida por Deus. Deus ia escolher uma mãe rica que pudesse pagar a terapia, né? Não ia escolher aquela mãe que não sabe como que vai pagar a terapia no fim do mês, aquela mãe que muitas vezes está com o quinto Simone, filho e os três estão deficientes, né? mas Deus, Mas se for da Deus, sua se for da vontade, me sua faz vontade, me rica faz ainda, né? rica ainda, né? Ah, sim, bom, eu concluo isso, né? A gente espera, né? Sabe que não teria problema nenhum. Mas assim, quando você chama uma mulher, né, uma mãe atípica de guerreira, que eu escuto direto, né? Ai, como você foi guerreira na campanha. Veja aí, não fui guerreira, não. É cansado, a gente cansa também. E sempre que você chama uma mãe atípica de guerreira, você está desumanizando ela. É como se fosse assim: ah, ela dá conta. Ela não precisa de ajuda porque ela foi escolhida por Deus, gente. E não é assim. A gente precisa de ajuda. A gente chora, a gente cansa, sabe? A gente desanima. Tem dias que a gente quer fugir de casa. Então, assim, é importante que as pessoas parem de desumanizar as mães atípicas, né? Então, o nosso dia a dia é muito cansativo, é estressante. Você falou ali, né? É, coisas simples que para uma família comum, como almoçar juntos, é difícil para gente. Um passeio no shopping é difícil para gente.
cinema, quase que impossível para a gente, todos juntos. Então, assim, o nosso dia a dia, ele tem que ser totalmente programado, sempre com rotina, seguindo rotina, porque numa casa com autista, se não tiver rotina, vira um caos. Eles precisam de rotina o tempo todo, então se torna um pouco mais difícil, sim. Mas, de novo, a gente é mãe, a gente é mulher igual qualquer outra, a gente tem as mesmas ambições. Eu quero estudar, eu quero ser deputada ainda. Eu não penso pequeno, não, eu quero ir lá para cima. Então, assim, eu acho que é importante a gente lembrar que a gente ainda é uma mulher, que a gente ainda tem o direito, sim, de passar a tarde no cabeleireiro, que a gente tem o direito de fazer a unha, que a gente tem o direito de sair para beber com as amigas, por que não? Sabe? A gente precisa estar bem para cuidar bem, né? Então, se a gente não estiver bem, a gente não cuida bem. E o ruim dessa história toda é ver a pena que as pessoas carregam no olho, né? Quando olham para o filho da gente, quando sabe que a gente tem dois filhos autistas, então eles acham que é uma sentença de morte, né? Só falta olhar para a gente e dizer, tadinha. E não é, gente. Os meus filhos são autistas, mas eles não são só autistas, né? Eles têm ali um pouquinho da Simone, um pouquinho do Andréas. O meu mais velho é muito Simone, né? É difícil a gente educar um mini da gente, né? Uma miniatura da gente, né? Então, assim, o meu filho é temperamental, o meu caçula é uma peste. Então, eles não são só autistas, né? Eles têm a personalidade deles. E as pessoas, às vezes, insistem em não ver isso, né? Veem a gente como guerreira e os filhos da gente como anjos. E não são. Nós somos pessoas normais. A gente quer ser visto como pessoa normal. Do mesmo jeito que eu olho para você e eu vejo uma pessoa normal. Para mim, o fato da tua pele ser negra, ser preto, ser negro, né? Que sempre fica aquela coisa que a gente tava ali falando nos bastidores. Para mim, é só uma característica do mesmo jeito que eu sou baixinha. Sabe? Eu não vejo você nem melhor e nem pior por conta da sua cor, né? Então é do mesmo jeito que eu quero ser vista. Eu não quero ser vista com pena porque eu sou mãe de deficiente, né? E os meus filhos não precisam de pena de ninguém. Isso fique claro. Eu não preciso da pena de ninguém. A gente precisa de respeito. Se a gente tiver respeito, se você tiver respeito e se todas as pessoas tiverem respeito, já pensou que mundo bacana? Se ninguém se incomodasse, qual é a tua cor, com quem que tu dorme, se tu é gay, se tu não é, se eu sou de direita, se eu sou de esquerda, se eu sou de centro, se eu sou liberal, se todo mundo só respeitasse a opção do outro, cara, o mundo ia ser fantástico. Eu acho que é tão pouco, né? E devia ser tão fácil e é tão difícil. Mas, enfim, esse é o nosso dia a dia. É lutando do mesmo jeito que você luta aí por respeito. É tudo que a gente quer. Não é muita coisa, não. É só respeito. E por que que E tu por que que acha tu acha que acontece a acontece a questão questão das das mulheres, mulheres, você como você uma como agente uma política agente política feminina, feminina, tu disse que tu nas disse que eleições nas ali tinha eleições essa ali tinha essa dificuldade de mulher dificuldade não de voto em mulher não mulher. voto em mulher. Qual foi a sua Qual maior foi a sua maior dificuldade dificuldade fora fora esse esse preconceito? preconceito? Como é que você Como é que enxergou a você enxergou a participação das participação das mulheres nessa mulheres eleição? nessa eleição? Então, eu ainda acho que há muitas mulheres indo às campanhas simplesmente para preencher cota, infelizmente. A gente sabe disso, que precisa bater a cota, porque senão não consegue botar o tanto de homem que precisa. Eu, particularmente, acho isso um absurdo, eu não me prestaria esse papel. Antes de eu ir para o Novo, eu recebi vários convites de outros partidos e alguns deles chegaram a dizer. A gente precisava de mulher para ser candidata. Eu falei, não, mas eu não quero ser candidata porque eu sou mulher, eu quero ser candidata porque eu tenho capacidade de chegar lá. O fato de eu ser mulher é só um detalhe. Então, assim, eu acho que as mulheres não se envolvem na política justamente porque estão de saco cheio desse lance de ser cota, de não ser levada a sério. A sério, muitas vezes, eu não me senti respeitada enquanto candidata porque as pessoas olham para a gente e pensam, ah, ela é só mais uma mulher. Ah, estou cumprindo cota. Ah, deve estar ali só para fazer papel de, né? Então, eu acho que isso aí acaba fazendo com que as mulheres desistam um pouco da política. Na hora de captar recurso também, de captar doação, eu posso te dizer, assim, eu consegui 40 doações, até o número redondinho lá, 40 doações, né? Eu fiquei espantadíssima, né? Porque antigamente o candidato, ele pagava, né? Por voto, né? Eu recebi dinheiro, eu recebi doações de pessoas físicas, né? Foram 40 doações, se eu não me engano, deu 3 mil e alguma coisa. E eu fiquei encantada com isso, né? Poxa, que legal! Pessoas pagando, né? Porque acreditavam no que eu estava falando.
Mas, em compensação, a gente vê homens ganhando 10 mil, 15 mil, 20 mil. E é difícil alguém chegar e apostar numa mulher desse jeito, né? Então, isso é uma das coisas que ainda deixa todo mundo chateado. E eu acredito que isso não é uma exclusividade do meu partido, isso é em todos os partidos. A mulher, ela é desacreditada ainda, né? Então, acho que a gente tem que vir para cá. Uma das coisas que me deixou muito feliz é que a nossa média de voto foi excelente. Se você pegar ali a votação das mulheres do Novo, ficou muito claro que nenhuma de nós era laranja. Ficou muito claro que todas nós ali estávamos para ganhar mesmo, né? Então, acho que é isso que a gente. Isso fica também como um legado, né? A gente veio para essa nossa primeira eleição e todas as nossas mulheres realmente fizeram a diferença. Se hoje a gente tem um vereador lá dentro, os votos femininos fizeram a diferença, sim, né? A gente fez muito voto, eu fiquei muito feliz. Eu praticamente tripliquei os votos da eleição passada. Mas ainda tem muito o que melhorar, né? Eu acho que isso é no contexto geral. Não estou falando do meu partido, partido A, partido B. Estou falando isso da política em geral. As mulheres precisam sair mais acreditadas, né? E uma outra coisa que eu acho fantástico é que a mulher hoje, ela, se você pegar os currículos, né? As mulheres vieram preparadas, né? A gente veio com currículo, veio com embasamento. E às vezes é duro quando a gente perde a cadeira para alguém que está ali que não faz saber o que está fazendo, né? Então isso gera um pouquinho de revolta também. Mas a gente tem que lembrar que não é, não cabe a nós, né? A gente põe as ideias e vamos ver o que vai É dar, que, né? infelizmente, falta a tal da reforma política. Falta. Eu sei que está com eco, mas eu vou ter que administrar isso aqui, pessoal. Não sei por que que deu isso. Então, se a gente pensar que esses cidadãos que estão lá precisam fazer dessa reforma política, né, e essa reforma política passa, inclusive, pela qualificação das pessoas que vão ser vereadores, que vão ser deputados, que vão ser deputados federais, né, que vai ser presidente da República, né, que eu não posso, não, se quiser passar pano para o Bolsonaro, para o presidente da República, vocês podem passar pano à vontade. Não, obrigada. Isso não é tu, tá? Mas é a grande maioria das pessoas ainda que apoiam esse cara, esse presidente da República. Eu não posso, dentro da liturgia do cargo de um presidente da República, falar o que ele falou, por exemplo, essa semana, da forma como falou, da forma como se comportou. Extremamente desnecessário, né? E aí, ao mesmo tempo, a gente olha para a Assembleia Legislativa, olha para a Câmara de Vereadores, tem exatamente os mesmos estereótipos do presidente da República, né? Uma boa reforma política, talvez isso daria um jeito, né? E aí, pessoal, não é de direita e de esquerda, porque tem cara de esquerda que está lá há 30 anos e que não aprovou nenhum projeto relevante para a nação. Assim como o Bolsonaro se tornou presidente, com base na choradeira, como o Jean coloca. É choradeira mesmo, hoje. Eu tô chorando, velho. Eu tenho o presidente da República e eu choro todo santo dia porque o cara tá sentando em cima de 200 e tantas mil mortes do Covid, meu querido. É isso. Essa é a choradeira. E eu choro sim. Eu vou ficar de mimimi sim. Eu vou ficar puto da cara sim. Não adianta. Se não queria ser pedra de vidraça, não fosse presidente da República. A Simone Até foi porque é um candidata direito à nosso, não. vereança, né? Tô aqui para dar a cara a tapa. Então, assim, que Exatamente. coloque a cara a A gente sabe disso. tapa, que aceite as críticas, que aceite as discussões políticas. Exato. E assim, às vezes eu fico pensando assim, gente, qual o problema da gente discordar? Né? Eu tenho vivências diferentes da sua. Então, em algum momento a gente vai discordar. E tá tudo bem. Tá tudo bem a gente discordar. Sabe? Eu acho assim, ah, tem gente que tá ali defendendo, talvez tenha uma vivência de vida totalmente diferente da minha e veja as coisas diferente do jeito que eu vejo. Mas o respeito tem que continuar. Eu tenho o direito de chegar e dizer que eu tô descontente. E eu não tô ofendendo ninguém quando eu digo que eu tô descontente. E tô. Não está sendo bom. Eu tenho vergonha de um chefe de Estado que fala o que ele fala. Envergonha, desculpa. E se isso for mimimi, então ok, eu sou mimizenta.
Porque eu não gosto da postura dele. Eu acho que um líder de governo, ele tem que ter postura. No mínimo, ele tem que ter postura. Sabe? Eu acho que quando a gente é uma figura pública, a gente tem que tomar muito cuidado. A gente tem que evitar certas coisas. Porque, quer queira, quer não, a gente está ali inspirando outras pessoas. É como você falou. Ah, na Câmara de Vereadores, a gente tem figurinha parecida. Na Câmara, né, de Deputados, a gente tem. Por quê? Porque são pessoas que inspiram outras pessoas. Então, quando a gente decide que a gente vai dar a cara a tapa e a gente vai aparecer na frente de uma câmera e a gente vai botar o nosso nome à disposição, a gente tem que lembrar que a gente está inspirando pessoas e que a gente corre o risco de influenciar negativamente se a gente fizer uma coisa errada. Então, essa discussão, ela é riquíssima, é importante. E é importante também a gente parar de achar que tudo é mimimi. Discordar faz parte, a gente tem que desconfiar de quem concorda com tudo que a gente fala. Porque quem concorda com tudo que a gente fala, geralmente está querendo puxar nosso tapete, né? Eu sempre digo assim, que a gente tem que ouvir o diferente e duvidar dos iguais. Porque se você ouve o diferente, você vai ter uma outra visão. Talvez você ainda não concorde, mas você vai conseguir entender por que que aquela pessoa pensa daquele jeito. Então, fazer esse exercício de se colocar no lugar do outro. Mas por que que tu pensa assim? O que que te levou a pensar assim? É um exercício saudável, faz com que a gente comece a entender. Talvez tu vai continuar defendendo a tua opinião, mas tu vai aprender a respeitar do outro, né? Acho que a democracia é isso, né? A gente não tem que impor o que a gente pensa, a gente tem que ouvir, ponderar. Ok, eu penso igual a você. Não, eu não penso. Por quê? Por causa disso, disso, disso. Vou te deixar pensando, você pensa, eu penso, e vida que segue. Sabe, a gente não precisa mudar a opinião do outro para fazer a nossa ser respeitada, né? Respeito pode ser uma via de mão dupla, né? Deve. É o que eu costumo dizer. Do lado esquerdo da história, nós temos figuras que... Olha, sinceramente, eu não vou fazer o mesmo comparativo, mas do ponto de vista de idolatria, nós vamos para o mesmo caminho. André Paranhos está ali, um abraço, meu querido. É de esquerda raiz, é aquela esquerda das antigas, da galera das antigas. Tem o Jean, é do lado mais direito, assim, que a galera. Eu acho que eles estão se descobrindo direito. Eu acho que a direita no Brasil ainda não se acharam. Não acharam a métrica. É a minha visão, né? Não tem como você ser de um partido, e aí vai a crítica, né? Que eu falei, eu vou dar uma cutucada. Não tem como você se dizer liberal na economia e conservador nos costumes e se dizer um liberal. Está fora de cogitação, querido. Ou você é liberal, Ou tu é uma você não coisa ou tu é outra. É igual jabuticaba. jabuticaba. O pessoal conseguiu O pessoal criar conseguiu um tipo criar de um tipo de liberal que é só liberal no que é Brasil só no que Brasil existe. que existe. Então, é umas coisas que é muito louco. Eu não sou esse tipo de liberal, tá? Só tô Só jogando tô pra jogando pro torcida, tô partido, jogando tô pra jogando torcida. Não sou eu. E como é E que tu como é que tu enxerga, enxerga, Simone, Simone, esse esse momento, momento, tanto de tanto de pandemia, pandemia, como é que tu como é que tu fez durante fez a durante a pandemia, pandemia, né? né? E como é que E tu como é que tu enxerga daqui enxerga pra daqui pra frente, frente, né? né? Ainda sem Ainda sem vacina. vacina. Com essa Com essa luz no fim do luz no fim túnel, do que túnel, é a que é a vacina, vacina, como é que mas tu enxerga o enxerga o Brasil? Brasil. Então, eu vou te falar assim que me preocupa bastante. Tem dias assim que eu acordo e que eu penso, ok, deu de Covid, isso é uma loucura, é uma coisa política e não é. Mas daí a gente vê cada dia mais mortes. Eu vou te confessar que essa é uma das perguntas mais difíceis que você me fez, porque é muito difícil prever o que vai acontecer daqui para frente. A gente não sabe como que vai ser, mesmo com a vacina agora. Eu estava conversando esses dias com uma médica e ela falou assim: mesmo com a vacina, são 2 anos que a gente vai ter pela frente, que a gente ainda vai ter que estar usando máscara, a gente ainda vai ter que estar cuidando. E é absurdo, né? Em pleno século XXI, o pessoal querendo mandar nave para Marte e as pessoas não aprenderam a lavar a mão com sabão? Gente, que isso? Uma doença que pode ser evitada com água e sabão está matando gente. Então, cara, a gente tem que parar de se questionar, né? Que a gente errou, caramba. Então fica difícil fazer uma previsão daqui para frente. Uma coisa é clara, a gente tem que mudar muito, né? Eu acho que a gente tem que. Eu, pelo menos, eu aprendi a conviver com pouco, viver com pouco, porque essa pandemia veio e acabou com tudo, né? Você não tinha mais baladinha com os amigos. Eu gostava muito de sair com as minhas amigas, a gente saía pelo menos uma vez por semana, se encontrava.
E nem que fosse por um cafezinho. E de repente você não podia fazer mais nada. Os meus filhos não podiam abraçar os avós. E uma coisa simples como um abraço virou uma sentença de morte muitas vezes. Então eu acho que daqui para frente a gente vai ter que sim repensar várias coisas. Politicamente falando, eu acho que está na hora do pessoal criar vergonha na cara e começar a fazer uma política direito mesmo, né? Parar de passar a mão onde não deve e começar a trabalhar em prol da população. E eu acho que está mais do que na hora da gente, enquanto população também, ser mais crítico. E não é crítico de Facebook, não, gente. Porque uma coisa, todo mundo fala assim: ah, lá vem o político que só aparece de 4 em 4 anos. O político de 4 em 4 anos, ele vive do eleitor que só aparece de 4 em 4 anos. Porque o eleitor que vota e esquece em quem votou e não vai lá cobrar, ele é tão omisso quanto o vereador que só rouba ou que não faz nada. Então, eu acho que a gente, enquanto população, tem que começar assim, a ler o informe todo dia para ver o que está acontecendo lá e cobrar. Ah, vai ter uma audiência pública sobre a volta às aulas. Não vai ninguém. Aí depois vão lá fazer textão no Facebook reclamando das escolhas que foram feitas, mas não foram lá quando podiam escolher. Então, eu acho que a gente, se a gente parar para pensar, nenhum político que está lá por nada. Está lá porque foi a gente que colocou. Seja vereador, seja prefeito, seja governador, seja presidente. Eles estão lá porque nós demos esse voto de confiança. E a partir do momento que a gente vota, a gente tem que acompanhar, a gente tem que cobrar. E se não estiver satisfeito, tem que mandar sair. Sabe, chega da gente pegar e terceirizar a nossa responsabilidade. Ai, votei, fiz a minha parte. Não, ali tu começou a tua parte. O voto é só o começo. A gente tem que sim se tornar cidadão de verdade, sabe? Usar o nosso poder. Porque, na verdade, as pessoas falam tanto do poder do político, né? O político não tem poder nenhum. O poder emana do povo. Eles nos representam. Eles trabalham para nós. Essa mania de ostentar político, de achar que político é. Não! Ele é um funcionário público, muito bem pago, por sinal, então deveria trabalhar o suficiente, né? Então eu acho que assim, daqui para frente a gente vai ter que ficar esperto, vai ter que começar a mudar também a nossa visão enquanto povo e as nossas atitudes, né? Senão também não adianta, né? Cobrar dos outros e não dar o exemplo, né? A corrupção e tudo que começa da gente, né? Quando tu não devolve troco errado, quando tu fura a fila, né? Então tem várias formas de corrupção que a gente também tem que combater, que começam da gente, né? Tu falou do fura-fila, lembrei da galera que tá passando na frente para tomar vacina. É, eu não E entendo, aí? porque tem um monte de gente dizendo que não vai querer a vacina, né? Se a pessoa não quer a vacina, deixa para quem quer. Eu quero. Sabe? Isso é outra Isso é outra treta. treta. Não querer a Não vacina é querer a outra vacina é encrenca. outra encrenca. Se for para ficar virar jacaré, ok. Aí eu vou ter a oportunidade de ficar rica, como você falou, né? Vira uma bolsa da Lacoste. Ótimo. É isso que eu ia falar, Dá para jacaré que falar, jacaré vacila que vira vacina vira bolsa. bolsa. É, pois é. Mas daí pelo menos meus filhos vão estar bem, né? É louco É isso, louco né? isso, né? Porque tu falou Porque dessa tu falou coisa, dessa né? coisa, né? E aí tu vê o E aí tu perfil vê o das perfil das pessoas que pessoas furaram que furaram fila, a fila, alguns, né? alguns, Que né? aparece, Que aparece. são os que São os que criticavam a criticavam a vacina, são vacina, os são os que diziam que que não diziam iam que tomar não iam vacina tomar da vacina da China. China. Aí eu vou te Aí eu vou cutucar te mais cutucar ainda, mais então. ainda. Ah, meu Deus. Tu votou no Tu Bolsonaro? votou no Bolsonaro? Ah, votei. Ok. Eu me odeio. Tá Eu me tudo odeio até certo, hoje, certo. tá? Tá tudo Tá tudo certo. Se serve Porque de assim. consolo, eu me arrependo até hoje. Tá Serve de tudo consolo. certo. Carlinhos não briga comigo. Eu Eu tô vendo o deixo essa Carlinhos assim, pergunta. ó. Ah. É que eu vou deixar Carlos, essa não briga pergunta e vou comigo. começar a Vou fazer começar a ela, fazer né? ela. Qual é o Qual é o presidente da presidente República? da Aí, República? Jean, Aí, se tu Jean, quiser se tu responder quiser pra gente responder aqui pra gente aqui nos nos comentários, fica comentários, fica tranquilo. tranquilo. Qual é o Qual é presidente o de presidente de verdade? verdade? O O presidente que presidente diz que que não ia diz que gastar não um ia gastar um centavo com a centavo com vacina a da vacina China? da China? Ou o Ou o presidente que está presidente agora que está dizendo agora que a dizendo que a China é China nossa é amiga, nossa nossa amiga, nossa aliada e que a aliada e vacina é que a do povo? vacina é do povo? Essa é a grande Essa é a pergunta que eu grande quero que pergunta que eu alguém me quero que alguém me responda. responda. Só isso que eu Só quero. isso que eu quero. Ainda bem que É você jogou essa para. tá pro Você povo, jogou tá essa para pro povo, pra torcida. geral. Ih! Quem caiu? Ela caiu! Ah, o Wallace se colocou. Ela voltou. Voltou, minha filha? Caí, gente, caí, caí. Voltei. Não, Ainda bem que não tu é jogou um essa para anjo, mas ela torcida. caiu. Não, não sou isso, não.
Até o eco melhorou. Ai, que bom! Será só isso que precisava, só cair, então? Ih, travou de novo? Não, eu tô aqui. Ó, o Wallace colocou aqui. Isso é mais o mais brá, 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 brá. Um povo que tem que se lascar. Quem voltou erra, Brasil, nunca vai mudar. O povo vai sofrer, que quer que pena. Entendi, beleza. É, eu entendi, tá. Em resumo, o cara que vota errado tem que tomar na cabeça. Não. Eu entendo que Não, porque a gente toma na cabeça junto. A democracia é isso. A democracia se faz dessa forma, de 4 em 4 anos. Você não, seu voto foi errado, não gostou? Remédio ruim para político ruim é voto. Não votar mais no cara. Exatamente. É assim que eu entendo. Por óbvio, quando há crime de responsabilidade, né? Ó, agora tá bem melhor, mas a culpa era dela, a culpa da política ali, da vereadora ali, daqui, é dela ali, é dela. Ela Quase caiu, vereador, voltou, voltou quase. melhor, tá vendo? Brincadeiras à parte, quando a gente fala que político ruim se conserta com voto, a eleição tá aí, galera. 22 tá aí. 22 tá aí. Nós podemos trocar os deputados estaduais, nós podemos trocar os deputados federais, nós podemos trocar um senador, se eu não me engano, e podemos trocar o presidente da República. E o Se a governador? maior... Hã? E o E governador? governador. E governador. E governador. Então, assim, se nós entendermos, né, que remédio ruim para político ruim é voto, não se vota mais no cara. Por outro lado, se esse político comete o crime de responsabilidade, e é o caso, aí é o impeachment. Aí é o impeachment. É aí que se usa o remédio do impeachment. O grande problema do Brasil é que o impeachment sempre foi usado de forma errada. E aí criou-se fraturas muito grandes na história, e não estou entrando no mérito se foi golpe ou não, mas estamos usando um remédio, é mais ou menos como antibiótico, né? Usa tanto o mesmo tipo de antibiótico que Ele uma não hora ele faz não, mais já não efeito. faz mais efeito, né? Exatamente. Impeachment é Mas isso. sabe que aí assim, ó, mas aí eu entro numa outra questão. Você fala assim, ó, se o político é ruim, você não vota mais nele, né? Cara, tem gente que não sabe quem votou na última eleição. Sim. Aí votou no cara, o cara volta a pedir, não fez nada, ou pior, fez e fez errado. E ele vem pedir voto e a pessoa vota nele de novo, porque nem lembra o que aconteceu. Então, acho que. De novo, né? A gente só vai ter bons políticos quando a gente tiver bons eleitores, né? Isso é fato. A gente Mas precisa aí de entra, mas aí eleitores. entra uma discussão que eu tive na resenha passada, educação. Ah, pois é. Por que que a gente Educação. não tem educação política, né? Por que que não se Não só fala de política? educação política, tá? A educação formal também, ela eu tô meio torto. A educação Ah, formal, meio ela torto. também precisa ser melhorada, porque a partir do Sim, momento que você o cria uma nosso método de educação ensino é melhor, ridículo. você também cria consciência política, você cria não a consciência política partidária, mas a consciência de cidadão. Sim, O cidadão exatamente. acaba sendo, igual colocou aqui o Carlos Sansão, o político acaba sendo um reflexo do seu povo. Claro. Se você tem um povo educado, se você tem educação para esse povo, por óbvio você vai conseguir eleger pessoas que, né, te representam numa condição, inclusive, muito melhor, não acadêmica, mas técnica. Cara, é impossível eu ter um vereador que o cara não sabe falar. O cara não sabe falar. E esse cara vai legislar? Vai Olha criar só! lei. Esse Vai cara criar vai lei. decidir se a gente tem que usar máscara, se a gente não tem que. Se fecha a escola, se abre a escola, se você pode trabalhar, se você não pode. Então, assim, chega assim. Exatamente. Gente, mas aí que tá. As pessoas nem sabem qual é o papel do vereador. Muitas vezes a pessoa não sabe qual é o papel do vereador e acha que o vereador tem que ser aquele cara simpático que dá tapinha nas costas. Acho que é por isso que eu não vou me eleger nunca, né? Porque assim, eu acho que o vereador ele tem que ser uma pessoa técnica, uma pessoa capacitada, que ela sabe o que ela tem que fazer, sabe? O vereador não tem que ficar apertando mão do todo mundo o ano todo para depois se eleger porque é um cara legal. Ele ser legal é o último quesito que você tem que analisar na hora de decidir seu voto. Você tem que olhar currículo, você tem que olhar o trabalho que ele já fez. Fez algum trabalho? Já fez? Porque assim, uma coisa é fato, né, Mar?
a pessoa não precisa estar na política para fazer a parte dela, para ter um trabalho social, para fazer alguma coisa pelo outro. E eu sempre falo que política, ela também é um pouco de doação. Porque se você vai se doar naquele período para fazer as melhorias que tem que ser feito. Então, se você não tiver esse espírito, né, de doação, se você não tiver essa coisa de querer fazer pelo outro, de querer ajudar, você está no lugar errado. Sabe? E tem muita gente que está na política por si, não pela comunidade, né? E isso fica muito óbvio, é só você pegar o histórico. Né? A pessoa já fez alguma coisa, ela tem essa vocação, ela tem vontade de ajudar, porque se ela nunca fez isso enquanto era um cidadão comum, ela não vai fazer depois que for político. Isso é fato. Isso é muito, sabe? Isso é muito, para mim, isso é muito nítido. Eu não preciso ter um cargo público, eu não preciso ter um cargo eletivo para eu fazer aquilo que eu acho que é da minha responsabilidade fazer, sabe? Eu acho que está na mão de todos nós hoje, a gente tem essa possibilidade de fazer pelo outro. Pode ser pouco, pode ser ir no asilo, ouvir o velhinho que está lá abandonado, sozinho, pode ser lá tocando um violão para o velhinho, pode ir na creche, brincar com as crianças, enfim, tem tanta coisa que você pode fazer. Ah, gosto muito de animaizinhos. Cara, tá cheio de ONG, vai lá ajudar, vai fazer alguma coisa, a gente pode fazer pelo outro, né? Eu acho que, principalmente essa pandemia, para mim, também serviu muito para isso. O quanto a gente pode ajudar o outro só ouvindo. Muitas vezes só dizendo, ó, tô aqui, sabe? E trocando uma ideia na internet. Eu tenho um grupo de pais que tem filhos autistas, né? E muitas vezes esse grupo foi minha salvação. Porque ali a gente se fortalece, a gente troca ideias e... E é uma coisa que a gente faz de graça, ninguém paga ninguém para fazer isso. E eu acho que a gente precisa voltar para ser um pouquinho mais humano, né? Olhar um pouquinho mais para o outro, se importar mais com o outro. Acho que ia fazer um bem danado, né? Pois é, mas eu só vou fazer um remendo no que tu colocou. Política a gente faz todo dia. Todo dia. Né? Todo política dia. A gente faz todo dia. Quando a gente acorda, quando a gente discute alguma coisa com alguma compra, quando a gente negocia com o filho o que ele tem ou não que fazer, quando negocia com o marido o que ele tem ou não que fazer, ou com a esposa o que ela tem ou não que fazer. Ou seja, se a gente pensar que política é algo que faz parte do nosso dia a dia, a política partidária, ela se torna uma consequência. Exatamente. E aí é uma escolha. E aí sim. Mas a é uma política escolha. A política em si não é uma escolha. A política você vivencia ela todo dia. Tu faz. A política partidária você escolhe. Justamente. Tu vive, tu faz, tu tá ali. Exato. Tu tá no dia a dia. Né? Então, é por isso que, assim, eu tenho discutido muito com muita gente com relação à questão étnica racial, porque ela perpassa principalmente por questões de educação, ela perpassa por questões de segurança pública, saúde, emprego, porque, de fato, a população negra acaba sendo afetada, principalmente, por exemplo, durante a pandemia, eles acabaram sendo afetados de forma diretamente, né? Dos 14 milhões de desempregados que nós temos, cerca de 48, 49% é preto ou pardo, que não acha emprego e já está desempregado há mais de 3 anos, ou seja, não é só por conta da pandemia, é um projeto, é a política partidária, a política de Estado que deu errado. E aí, meu querido, eu tô trazendo PT, MDB e Bolsonaro. É isso que tem que ficar claro, porque assim, a política, quando a gente fala, um herda do outro, gente. Aí o pessoal fala, ah, porque o PT roubou. Gente, a gente está sendo roubado desde Dom Pedro. Não vamos esquecer a história. Acho que é importante a gente entender a história para ver que já desde Dom Pedro a gente Eu acho que o lema não devia ser tirar o PT, fica as coisas boas. Tira Dom Pedro, que as coisas ficavam legais. É, verdade. Já tinha que começar lá atrás, né? Devolve para os índios, vambora todo mundo. Vambora todo mundo, deixa de volta para os índios, que eles vão saber o que vai fazer. Eles estavam fazendo tudo. Eles vão saber o que faz. Simone, de uma forma muito otimista, e eu sempre busco isso das pessoas com quem eu converso, de uma forma muito otimista, como você enxerga o ano de 21, né? E o que você espera para 22 do ponto de vista político-partidário? Ai, então vamos lá. Esse 21 para mim começou muito... Aliás, o 20 terminou muito bem,
E o 21 começou melhor ainda, né? Ano passado, no final do ano, eu fui procurada pelo Paulo, que ele é presidente do Sirecom, que é o sindicato dos representantes comerciais aqui de Blumenau, o sindicato patronal, né? E a gente conversou, ele disse que tinha acompanhado minha campanha, a gente já se conhecia da época que eu trabalhava no Codeic, e a gente trocou algumas ideias e falou de projetos e tal. E aí ele falou: olha, a gente aqui no sindicato está querendo devolver uma parte para a população, né? Fazer a nossa parte social. E a gente pensou em ti e queria que tu trouxesse aí um projeto para a gente ver e vamos ver se a gente aprova. E aí saí que nem uma desembestada, escrevendo o projeto, primeiro projeto da minha vida, nunca escrevi um projeto antes. E aí a gente escreveu o projeto, tive a ajuda do Anselmo querido, que é ele foi um dos fundadores do IBS, né? E é o cara da educação, né? Eu cheguei de socorro, eu preciso escrever um projeto, não sei fazer isso. E aí ele me ajudou e a gente escreveu o projeto, levei para o sindicato, foi aprovado. E desde o último dia 15 eu estou só focada nisso, trabalhando em cima disso. A gente vai fazer um projeto muito bacana, vai oferecer tratamento para as crianças autistas, né? A princípio a gente vai selecionar 15 crianças que vão ter atendimento de fono e de TO. E agora a gente está fechando uma parceria, não está nada assim concreto ainda, mas há a possibilidade de a gente ter também uma psicóloga e uma nutricionista. Então, é uma coisa que para mim é muito importante, ainda mais do que a política, porque quem me conhece sabe há quanto tempo eu sonho com um projeto desses, de conseguir, né? E uma coisa muito bacana é que é um projeto que não vai tirar dinheiro de imposto nenhum, não vai ser, sabe, não vai custar nada para o contribuinte, vamos dizer assim. A gente está em busca de padrinhos, empresas que querem apadrinhar. Eu acho que está mais do que na hora da gente também despertar esse senso de responsabilidade social nas empresas, porque quer queira, quer não, somos todos pessoas, né? Então, se o teu funcionário tem um filho autista e ele não está sendo devidamente amparado, teu funcionário não vai estar tá rendendo bem. Agora, se esse teu funcionário sabe que o filho está amparado, está fazendo as terapias, está se desenvolvendo, o teu funcionário vai render melhor. Então, aqui não é nem questão de ser bonzinho, ser boazinha, né? É questão da gente também olhar o todo da questão, né? A mãe que está lá com seu filho medicado, seu filho com tratamento, essa mãe não vai entrar em depressão, ela não vai estar tá usando o postinho de saúde para pedir fluoxetina. Então, a gente tem que parar de achar que tudo é assistencialismo. A gente está investindo em desenvolvimento social. Então, acho que esse é o projeto da minha vida, sempre foi. 2022 ainda é uma incógnita, né? Te confesso que eu sempre foi minha vontade ir para deputada e tal, mas eu ainda acho que eu não estou pronta ainda. Não sei se eu estou. Vamos amadurecer essa ideia daqui para frente, que acabou uma. É intenso, né, Marco? É insano uma campanha. É insano, tá? Quem pensa que não é louco, porque é muito insano. E quem me conhece sabe que eu mergulho de cabeça e foram 3 meses assim que eu não falava em mais nada. Eu respirei política da hora que eu acordava até a hora que eu ia dormir. Eu vivia aquilo muito intensamente. Então, bah, deixa eu descansar. Mas há a possibilidade, sim. Eu não descarto ela ainda. Mas é uma coisa que a gente tem que conversar daqui para frente. Acho que tem muita coisa para resolver e é uma eleição cara. E você sabe que o Partido Novo não usa fundo partidário. Então, a questão agora daí já vai para essa parte financeira também, né? Que estrutura que vai ter, né? Nós vamos ter doadores que vão estar dispostos a bancar uma campanha dessa, entende? Porque nós não usamos fundo partidário, então passa por muita coisa. Então não é uma decisão simples, porque para mim, assim, tudo que eu faço, cara, eu dou o meu melhor. Então, se é para fazer, é para fazer bem feito. Isso que tem que ser bem pensado. Eu vou ser, olha, eu tô desanimado com esse Grêmio. O Volney, ajuda, Diz para mim, Volney. meu Flamengo fez um gol? Ajuda, Conta, Volney. conta. Viraram 2 a 1. Conta. Yes! 2 Desculpa. a 1. Everton Essa hora Ribeiro e fiquei metida no ar. Gabriel tomar 2 gols em 2 minutos, Grêmio. Depois não Ah, quer que dizer legal! que tá entregando? Ajuda, né, Volney? Não, deixa eu A Suzana, ela coloca que tem sempre essa discussão, né, Suzana, de que mas fulano roubou, mas ciclano roubou e tal, né? O certo era que ninguém roubasse.
é o ponto de partida para tudo. O Yuri Kindler, ele coloca candidaturas independentes sem partido já. No mundo ideal, Yuri, isso seria possível. No Brasil, não. Eu não tenho essa ilusão. Eu sou adepto, eu sou um entusiasta da ideia das candidaturas independentes, mas no Brasil isso não vai acontecer. A estrutura partidária brasileira ainda é muito grande e isso ainda vai acontecer. E quem deveria mudar essa situação não está nem aí e não vai mudar. Tá? Não vai mudar. Então, isso aí eu já entreguei na mão de Deus, porque isso não vai acontecer. O Novo não usa fundo partidário e nem repassa o dinheiro. É denúncia! Novo não usa fundo partidário e nem repassa dinheiro. Depois vocês se viram lá. Não vou entrar nessa celeuma agora, não. No final, tu vem com essa, Carlos? Não, né? Deixa os caras lá se resolverem depois. Gente, ó, quem não compartilhou, podia dar uma compartilhada aí do vídeo, né? Dar uma curtidinha, compartilhar, para o pessoal enxergar mais, pro algoritmo dos Facebooks e das internets da vida botar os pretos para cima, porque isso acontece. Nós vamos falar ainda sobre isso, sabia? O que acontece? Produtos de conteúdos de negritude são automaticamente reduzidos a quase uma invisibilidade em detrimento a conteúdos. Pois é, vamos usar aqui a mulher branca para dar uma alavancada aí. Vamos aí. Aí você chama uma mulher no nosso cenário hoje. Aí traz uma mulher aí para baixar. Gente, ajuda. É, você fala que você não pode tirar o macacão de preto, né? Você acha que a gente pode tirar a cara de mulher? Nunca. E nem devem. Não, a gente faz tudo e faz só falta. Até porque eu afirmo, as mulheres dominam o mundo. Não é que elas vão dominar o mundo. Elas dominam o mundo. No mundo do direito, no mundo do judiciário, hoje elas já são mais de 60% das atuantes no mundo do judiciário. Né? Então, concursos para juízes, de cada 10 caras concorrendo a juiz, 6, 7 são mulheres. Então, assim, elas. Quando. É isso que tu falou. Quando quer, se prepara, estuda, a mulherada é fogo na roupa. Então, eu ainda acredito e sonho em ver uma sociedade sendo comandada principalmente por mulheres. Gente... Ah, eu também, tá? Eu também. Que seja você, sendo eu, melhor ainda, né? Ah, sim, se for eu, melhor ainda. Aquela assim, cheia de modéstia. Simone, muito obrigado pela nossa conversa. Foi uma conversa leve, foi uma conversa rápida. Acho que a sua luta, ela vai muito ao encontro das lutas étnicas raciais, das lutas das feministas, e quando eu digo feministas, o empoderamento, está na moda usar essa palavra, né? Empoderamento feminino, de levá-las para frente, né? Para ser essas figuras de frente, essas figuras, essas mulheres que estão à frente dos poderes. Então eu sonho ainda em que vocês poderão comandar de verdade, assim, sem que tenha nenhum macho escroto querendo derrubar, sem que tenha nenhum macho escroto querendo passar a perna da forma mais vil que esses caras sabem fazer. O Jean está colocando aqui, lembrei do seu programa ontem, porque escutou uma entrevista do Manuel Soares na entrevista, baita entrevista. Opa, eu vou recuperar a entrevista, Jean, para ler, para ouvir, eu vou ali recuperar. Vou, na CBN, aqui de Blumenau, será? Me diz aí depois. Simone, muito obrigado. O Carlos Sansão está dizendo que foi ótima a entrevista, eu também adorei a conversa, foi muito bacana. Tratamos de assunto muito sério, que é inclusão, que é discriminação, que é o preconceito, mas a gente consegue, né, trazer essa pauta para as pessoas de uma forma mais tranquila, falar de política sem estar em épocas eleitorais, sem fazer o fla-flu, né? Sem isso fazer que é o fla-flu. Dá para fazer,
Dá para fazer, gente. Dá para fazer. Então, muito obrigado mesmo por você ter participado. Imagina, eu que agradeço o espaço. É, agradeço o pessoal que participou. O Carlos, ele sabe que ele mora no meu coração. Ele e o Yuri são duas figurinhas que não podem faltar na minha vida. Muito obrigada, Marco. Eu acho que é importante a gente falar assim. E estamos aí. Vamos lá. Parabéns pelo projeto, parabéns pela oportunidade ali, parabéns ao sindicato que está te dando essa oportunidade, porque eu acho que é isso que é fundamental, né? O terceiro setor abrir as portas para essa, pra, também para uma outra parte do terceiro setor que faz um trabalho que o Estado peca, né? E aí não é substituir o trabalho do Estado, mas é nós contribuirmos de alguma forma, como terceiro setor. Sabe, eu vejo assim, ó, eu não quero mais saber de quem que é a responsabilidade, se o Estado tinha que fazer, se esse tinha que fazer, se aquele tinha que fazer. Estão me dando a oportunidade de fazer, antes de quem era, agora a gente vai abraçar e vai fazer. Eu acho que está mais do que na hora da gente parar de... Não importa o santo, o milagre tem que aparecer. Isso! Apurei! Perfeito, obrigada. Gente, muito obrigado. Muito obrigado a todos que participaram. Muito obrigado a todos que compartilharam. Quinta-feira que vem temos resenha de novo. É, eu até falei com a produção perguntou: mas você está viajando? Está meio de férias, meio de folga? Vai fazer resenha? Vai ter resenha sim. E foi uma resenha boa, foi uma resenha leve. E quinta-feira tem mais. Não prometo que se vai ser tão leve ou não, porque eu vou estar meio pesadinho. Vou mandar uns leite condensado para dentro, porque disseram que foi o nutricionista que disse que é bom para fazer. Então, eu vou seguir a receita do Eduardo Bolsonaro, que disse que o nutricionista que mandou comer muito leite condensado. Então, eu vou comer. Está liberado. Ana Maria Braga ensinou a fazer leite condensado mais barato do que gastar 15 milhões com leite condensado. Então, talvez eu faça em casa, que os 15 milhões aqui não vai ter, não. Gente, muito obrigado, muito boa noite a todos e até quinta-feira que vem com outro Resenha de Preto. Até mais, tchau, tchau. Obrigado, Simone. Por nada.